Quebrar o amor que o mundo tem é passageiro.
paz de Deus, o amor de Deus dura para sempre. Jesus é a paz, aperte a minha mão. Jesus é amor, eu quero te amar. Abençoe teu irmão. Onde está a paz que o mundo tem pra oferecer? Onde está o amor que você tanto procurou? A paz que o mundo oferece duradoura, é uma corrente tão fina, muito fácil de quebrar. O amor que o mundo tem é passageiro, não vale a pena se entregar às paixões. Mas a paz de Deus, o amor de Deus dura para sempre. Jesus é a paz, aperte a minha mão. Jesus é amor, eu quero te abraçar. Jesus é paz e amor, Jesus é salvação. Abençoe teu irmão. Jesus é paz, aperte a minha mão. Jesus é amor, eu quero te abraçar. Jesus é paz e amor, Jesus é salvação. Abençoe teu irmão. Abençoe teu irmão. Abençoe teu irmão. Jesus é pois ele é o meu refúgio.
cruz do Calvário, ele deu a si mesmo para nos salvar. Quero gozar da liberdade que um dia Jesus conquistou pra mim. Na cruz do Calvário, ele deu a si mesmo para nos face a face com o meu Jesus. Assombrado, onipotente, eu poderei descansar, pois ele é o meu refúgio e fortaleza. Quero gozar da liberdade que um dia Jesus conquistou pra mim. Na cruz do Calvário, ele entregou a si mesmo para nos salvar. Quero gozar da liberdade que um dia Jesus conquistou pra mim. Na cruz do Calvário, ele entregou a si mesmo. Unigênito do Pai.
poder. Serem feitos filhos.